E aí, pessoal? Tô aqui no episódio 2 do Mega Man. Não sei se vocês acharam do primeiro, porque eu acabei de terminar o primeiro, eu só cortei o vídeo, na verdade. Provavelmente, tipo, isso foi ontem, você tá assistindo isso hoje, mas eu gravei isso ontem. Eu gravei no mesmo dia do Rio. Então, é a magia do YouTube, cara. Então vamos lá, vamos enfrentar a Chun-Li. Esse é o start. O estágio da Chun-Li é muito filho da puta. Porque tem isso. Fica pra sempre. E é muito idiota. Então se você for jogar, se você estiver vendo isso aqui tipo, pra aprender, você não passa por aqui, você passa por cima. Por baixo não tem nada. É assim, deixa eu mostrar. Aqui é o Hadouken, ó. Posso carregar e dar um Hadouken de fogo. Eu não gosto. Ai, filho da puta. Nossa, eu sou ninja. Eu não gosto muito de usar o Hadouken não, porque o tiro é meio lento. Na verdade, eu não gosto de usar nenhuma arma especial. Eu acho todas mais lentas do que o normal, não sei explicar. Eu gosto do Mega Buster, que é a arma principal dele. Filho da puta. Não teve uma vez que eu joguei esse jogo e esse bichinho não me pegou. Ah, devia voltar a pegar essa vida, né? Não tem como mais agora, me fodi. Filho da puta, deixa eu subir a escada. Então, por aqui tem um tanque. Eu preciso... Esse eu preciso desse tanque de energia. Nesse jogo é assim. Se você... Caralho. Se você matar 4 chefes com Perfect, que é tipo, matar ele com a vida cheia, você libera o Akuma no final, né? Você, na hora que você tá enfrentando o chefão, o Akuma aparece. Então, se você usar esse tanque de energia que carrega a sua vida inteira logo antes de dar o último golpe no cara, é como se você tivesse dado um Perfect nele, entendeu? Então é muito... É muito importante pegar os tanques de energia pra tentar liberar o Akuma. Se bem que ele deve ser muito apelão. Não vi nenhum vídeo ainda do Akuma, mas não deve ter nenhuma chance contra ele. Errei a música. Vamos dançar, cadê? Não tem como dançar, né? Ele não abaixa. Isso aí, vamos. Ele tem que se preparar com esse aquecimento. Tá, agora vai, né? Vamos usar o Hadouken nela. Quando ela dá esse... Quando ela tá usando o chutinho dela, ela reflete os golpes, então não adianta nada você dar Hadouken nela, nem nenhum golpe do tipo. Agora vai dar especial. O esquema é esse, vai escapando e vai dando Hadouken. Vamos ver se eu consigo agora. Dá um Perfect nela. Perfect. Isso aí aqui é hacker, cara. Várias fitas. Eu manjo dos Paranauê. Assim, agora eu vou ganhar os chutinhos da Chun-Li. Que tem que usar contra a Sivir, que ela é fraca contra os chutes da Chun-Li. Eu não sei se vocês estão ligados que no Mega Man sempre teve isso. Cada chefão é fraco contra uma arma que você ganha de outro chefe. E daí nesse jogo aqui é o mesmo esquema. O Ryu não é fraco contra ninguém, mas daí a Chun-Li é fraca contra o Hadouken, a Sivir é contra as pernas. Fraqueza da Sivir é perna, né? Daí com a Sivir você ganha o laser. E o laser é forte contra o Dalsim, porque na Índia não tem tecnologia do laser. Daí o Dalsim você ganha o fogo, que é forte contra o Blanca, porque o Blanca vive no Brasil, que é só floresta, e floresta pega fogo. Daí com o Blanca você ganha a melancia. Não sei porque o poder do Blanca é a melancia,
mas é forte contra a Rose. Por motivos. Daí você ganha as bolinhas mágicas dela, que é forte contra o Rolento. Também não entendo. Tipo, acho que ele, sei lá, ele é do exército, então o exército não acredita em magia. Daí você ganha as granadas, que é forte contra o Urien. Porque o Urien usa sunga branca. Acho que é isso. Bom, daqui a pouco a gente volta.